que os caras até zoaram, fez o pai e mãe e ela não. Tava lá, e eu ia tentar pegar uma. Eu, o Nonô, o Rafael, o gigante.
abusou da cinta. Vou lá, mas não vou passar não, cara. Só vou lá, porque eu tô fazendo uma reforma lá e o bagulho tá doido, sabe? Chegou o material lá, outro talho lá, mano. Ah, vai ter que... A semana lá? Não, domingo. Vou lá pra gente trabalhar, pô. Não perderia não, cara. Eu perderia 5 correios que eu pago. Ah, é verdade. Esse agora até dia 16, começa a festa da Bahia lá na Barra Dura, né? Aí o pessoal quer ir pra lá, entendeu, cara? Aí tem que estar pronto. O pessoal que trabalha de sábado e domingo, ele não sabe, né? Sei lá, cara. Tá marcando,